Pinacoteca Benedito Calixto, ela é uma instituição que abriga artistas de um modo geral, artistas em formato de exposições, artistas em formato de lançamento de livros, e também a fundação ela está fazendo 30 anos e neste ano de 2016 haverão inúmeras apresentações, como essa apresentação que foi do Som de Lis, da nossa querida Lisete. Olha, eu conheço a Pinacoteca já há algum tempo e eu acho que é um espaço cultural muito importante aqui para a cidade, porque ela reúne várias formas artísticas, né? E essa alternativa de um som, né? Uma banda com esse nível, um show acústico. Eu tava... Desculpe o homem, eu não queria magoar você, foi ciúme sim. O Grupo Som de Lis vem com uma nova proposta. Nós transitamos por vários gêneros musicais, blues, MPB, jazz, trilhas consagradas do cinema com novos arranjos inéditos e exclusivos para você. Nos acompanhe na nossa fanpage do Facebook, Grupo Som de Lis. Acompanhe a nossa agenda, vai ser um prazer ter você com a gente. Muito obrigada. Que coisa boa. Amei a luz.